O pilão é da época da avó, assim como a vasilha e a peneira de bambu. Objetos que esta diarista herdou da família do marido. A herança também inclui a habilidade em produzir a tradicional paçoca. Faz uns 4 anos desde que esse pilão estava parado na casa da avó do Lelis, do meu esposo. Daí eu comecei a fazer a paçoca. A receita é fácil. Depois de torrado na panela de ferro, o amendoim é limpo na peneira. Em seguida, vai direto para o pilão. Quando vira uma pasta, começa a receber os ingredientes. Farinha de mandioca, açúcar, uma pitada de sal e muito carinho. O marido se sente orgulhoso em ver a esposa assumindo um pouco da história da família. A minha avó gostava muito de fazer isso. E a gente acompanhava sempre, então eu gosto muito. Seja salgada com carne seca ou a mais tradicional, a paçoca já se tornou indispensável na mesa do brasileiro, principalmente durante as festividades da Semana Santa, uma tradição de família que, além de orgulho, passou a gerar lucro. Só no ano passado, Rose conseguiu vender cerca de 120 quilos do produto e faturou R$ 960 em apenas 2 meses. Para este ano, a expectativa é a mesma. Em plena Quinta-feira Santa, ainda tinha encomendas. A própria família se encarrega de divulgar, né? Então, tem a lojinha da minha irmã, que ela vende, e tem a padaria da minha afilhada, que vende. Então, é mais as famílias, e nas portas, na porta da minha filha tem. A nutricionista orienta que, mesmo não sendo muito doce, a paçoca deve ser consumida com cuidado. O jeito de armazenar também é importante. Se eu misturo com alguma fruta, ou se eu tenho, por exemplo, como sobremesa depois de uma grande refeição, enfim, se eu tenho uma fibra que antecede o consumo dessa paçoca, eu favoreço a sua digestão e absorção. Então, com fruta seria muito bem-vindo. Pode ser também um complemento aí no café da manhã. O melhor recipiente para você armazenar seria um vidro bem lavado, esterilizado, bem sequinho. E aí colocar essa paçoca e deixar bem vedada, evitando aí umidade e muito calor, para a gente não estragar esse produto que é tão querido aí nessa época do ano.